especial aí tocando. Acho que é a décima vez, sei lá. Décima segunda! A gente lembra, eu lembro até hoje, a primeira vez que rolou aqui no Existe Natal, 14 anos atrás. Muita gente aqui nem era nascido, né? Muito gente nova. E sei lá, a gente tocando aqui hoje, né? A gente mostra a gente tudo mais de 30 anos, a banda mais de 12 anos. Isso não é um lance de juventude, não é um lance de rebeldia. É uma filosofia de vida que a gente leva. E né, prazer tocar aqui hoje pra vocês, pra galera que teve aí. A gente chega aqui no social, quase 2 anos aí sem tocar, sem ensaiar. Mas o tempo continua! Como a gente sempre fala, é mais que uma banda, é uma ideia. E é um objetivo maior estar aqui com o musical. E essa música se chama Escravos Modernos. Talvez ele tá escutando aí. Thank you.
chama Gaza e faz um paralelo entre as lutas da faixa de Gaza, nas favelas do Brasil e na América Latina no geral, né? Então, assim, essa música vai para todos os oprimidos do sistema capitalista lá na Gaza. Thank you.
Você tem 20 anos ainda? Eu sei, você tem. Não, cara, não dá vocês. Vai vir. Essa música vai quando o genocídio da juventude negra nas comunidades pobres do Brasil, contra a violência policial e toda essa merda que a gente vê aí, de todo mundo que é morto como suspeito, e toda essa violência desse estado ditatorial que a gente vive hoje. Fala, Felipe, essa é pro Smash, fala aí. Esse é o dedicador Smash. Oh!
gente, o Paulo, a galera aí das antigas. Vai tocar a última música. Essa música foi escrita por esse cara aqui que tá aqui, doido. Doido, mano. Essa música também foi gravada por esse cara que tá aí na parede. O microfone tá aberto aí, Wellington, doido, quem quiser vir aí cantar. Doido. Essa eu vou chamar a época de eleição. Agora em 5 dias vai ser. É por enganação, é por hipocrisia. 2008. Vocês vão votar aqui, eu não moro mais no Brasil. Vocês vão votar para presidente. Nunca se esqueçam que época de eleição é quando a gente dá nosso voto favorável pra essa cambada de parasita tá aí roubando, tá ligado? Tá explorando o trabalho de vocês. Reforma trabalhista, reforma da previdência, tudo isso é pra fuder o trabalhador, tudo isso é pra fuder vocês. Lava jato, toda essa porra é um monte de fumaça de... É uma nuvem de fumaça pra ocultar os verdadeiros objetivos deles. Então assim, velho, voltando no punk de 1983, pau no cu de Deus, pau no cu da Rede Globo, aê! E pau no cu de todo mundo que apoia Lava Jato, tá ligado? Aê! A gente vai tocar a última música aí, espero que todo mundo tenha curtido. Já não tem mais ônibus, então vamos ficar todo mundo aqui mesmo. Essa vai ser uma época de eleição. Valeu, galera.